Aqui, tá ligado? Tem as expertise de equipe só de... De equipe. De equipe, né? Daí serve, não? Tira. Pra que achar por isso? Isso aqui serve. Fluiral? Não. Mas eu acho que foi livre, fui livre. Vai, Pial, tá ali de lado, não aprendeu aí. Nada é com dor de ser de lado.